que vamos, gurizada? Pra mais um dia de luta. Pra botar onde essa caixa? Essa caixa bota aqui, Eduardo. Vou botar aqui no meio, aqui, ó. Aqui assim, ó. Hã? Bota aqui. Pegada hoje é aqui, gurizada. Levantar aquele canto lá. Continuar essa parede aqui. Lembrando que ali vai ser rebocada. Sempre conferindo, né? Conferindo. Eu fiz uma urupuca. Uma urupuca. Não está muito confiável essa urupuca aqui, mas... O terreno aqui é caído. É isso aí. Deixa eu conferir aqui. Sempre conferindo a altura. Quarenta e sete. Uma, duas, três, quatro, cinco. 47. Quarenta e sete. Uma, duas, três. 7. Urupuca. Vou tirar isso aqui. Me dá a colher ali, Eduardo. Eu acho que ficou por ali. Tô gostando muito disso aqui, não. Não, é a minha colher. Tá aí embaixo. Lá em cima lá da coisa. Tá aí. Pois é, eu procurei hoje, não achei daqui essa aí pra limpar ela. Mulher tem que tratar com carinho. Ela tá limpinha. Essa é boa. Parece uma pá. Trabalhar com esse tipo de serviço tem que ser colher grande, gurizada. Não pode ser colher pequena, não. Esse canto aqui vai ser ruim de levantar. Toda atravessada, que nem rabo de lagarto. Opa! Isso aqui tá lá. Tá um perigo. Olha aí, a
merda que tá isso aqui. Trabalhar aqui hoje tá ruim. Nível sempre. Na régua? Na réguinha. Me dá aquela outra colher lá. Aquela outra que eu tenho grande lá. Que eu vou deixar ela aqui. Senão eu tô lascado. Pegar o alinhamento aqui também, senão isso fica tudo torto. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12. Trinta e cinco, trinta e cinco, vamos ver se tem 35, né? Isso aí. Trinta e cinco na batata.
Tem que beijar, tem que beijar, tem que beijar. Me consegue um balde. E bota meio balde de argamassa e traz aqui pra mim. Tá, pode trazer por dentro aqui, ó. Que eu vou botar ali, senão eu não consigo levantar aquele canto ali. Aí, gurizada. Essa aqui tem uns 40 anos para pegar a argamassa dentro do balde. Então as colheres grandes é difícil a gente pegar, né? Porque não entra. Tudo tem a manha e a instrução de um profissional. Senão não entra. Ou me alcança ali mesmo que eu trago para cá. Se eu consigo deixar em pezinha. Ah, moleque! Ah, moleque! Me alcança uma pedra ali, ó. Vem ali dentro ali. Grossa. Essa aí tá no teu pé. Ali em cima. Eu não empurro. Empurro muito, só toda a massa. Muito grossa. Grossa mesmo. Da outra ali. Da outra ali. Pode ser aquela outra que tá aqui, ó. Essa aí. Larga ali em cima ali. Vou pegar outra lá. Olha aí. Quero mais massa, certeza. Ai, que bicho tentado.
borrachudo do caralho, começa a picar o cara aí. Aqui, Eduardo, vem pelo lado aqui, Eduardo. Aí já vai lá e pega mais umas pedras também. É, as pedras estão tudo molhadas. Pega lá do monte lá, mas não pega aquelas grossonas lá, ó. Tu vê que tem umas grossonas lá, ó. Pega aquelas mais finas lá. É, essas aí. Bota, pega o carrinho, traz umas 10, bota aí, ó. Daqui.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. 23, marcado agora.
10:30. Segura para mim ali, vamos conferir o canto aqui na linha. Segura lá embaixo, na parte de baixo, em cima da viga, na primeira pedra. Pode encostar na viga lá, bem embaixo da viga. Primeira pedra, tá certinho aí? Tá. 1,76, tá, o outro lado. De novo. Em 76. Certinho. 76 em 76. Aí. Dá um prego, hein? Deve... Peraí.
Cala a boca aí agora. Ô Eduardo. Aqui, aqui, tem que estar aqui. Vai alcançar as coisas. Bota massa aí. Pedra. Vê se acha um pedaço. Ali deve ter assim um. Tá aqui, ó. Meio? Não é meio, um filetezinho lá, ó. Daqueles finos lá, na ponta lá. Eu acho que dá. Mas que deu, mas não deu, né? Foi pro saco de disquinho, viu? Lá no carro, lá no porta-malas do carro tem um disco. Pega um disco lá pra mim e a chave, ó. Tem uma chave grande assim, branca, com dois dentes. Traz lá. Que gasta um disco do cão. Um disco desse aqui, gurizada, tá cento e poucos pila. Não corta 20 pedras. Não sei como é que esses donos de pedreira dão conta de cortar pedra. Aí. Olha agora. Que manda. Ah. Ua. Ai. Fedido, velho. Quase que matou. R$130 um disco desse. É, pra te ver, né? Bem baratinho. Não corta 20 pedras. E apertou esse trem aqui. Me ajuda aqui, Eduardo, tirar isso aqui apertou. Segura assim também. Oh, cool.
Ai, céu. Durei. Vou dar uma batidinha com o martelo. Eu prefiro, tá tudo não. Oi, gente. Sai isso aqui, tia. Ah, uma morsa aqui. Não dá para fazer força. Puxei, puxa. Meu Deus do céu. Algum colo. Não adianta comprar uma máquina dessa, ser ruim e trocar o disco. Vai sair muito isso aqui, ó. Puta que pariu. Quebrar essa imundícia do caralho, hein? Pegar uma marreta lá em cima. Como é que dura tão pouco isso aqui, cara? Olha aí. Sem estresse. Voltaremos, gurizada.